tra gli attoniti franchi e tra i britanni armonico saper sparger potesti, onde di te memoria ovunque resti, o caro ai numi amabile Giovanni. Or che sul Tago innalzi altero i vanni gli abietti attacchi del Livor calpesti, e con le note meraviglie desti, talché del ciel ne levi agli alti scanni. Il tuo sì raro singolar talento, da che toda otterrà applausi e favori, poiché scorgian fra noi nobil portento. Abbian la giusta gloria i tuoi sudori, e ovunque andrai con fortunato evento, nuove palme raccogli e nuovi allori. Minha longa de ano em ano a peregrinação cansada minha, como se encurta e como ao fim caminha este meu breve e vão discurso humano. Vai-se gastando a idade e cresce o dano, perde-se-me um remédio que ainda tinha, se por experiência se adivinha qualquer grande esperança e grande engano. Corro após este bem que não se alcança. No meio do caminho me falece, mil vezes caio e perco a confiança.
quando ele foge eu tardo. E na tardança, se os olhos ergo, a ver se ainda aparece, da vista se me perde e da esperança. Vivo em lembranças, moro de esquecido de quem sempre devera ser lembrado. Não sei qual seja o meu pecado neste país, para ser cada vez mais atormentado, desejando ser Camões no gênio, não o queria ser no fim.